semana com o nome de Jesus. Habitou em nosso meio para ser um exemplo para nós. Fez inúmeros milagres, mas o seu foco era a cruz. Após tirar-me os pecados, disse: não peques mais. Se fores santo, até ao fim estarás no reino do meu Pai. Vestiu-se com os meus pecados, sentou no banco dos reis como ovelha no matadouro. Ele não se defendeu, se entregou por ti, por mim e até por Barrabás. Suportou dores humanas para nos proporcionar paz. Hoje já posso me achegar a Deus em nome de Jesus. Liberto da condenação por sua morte lá na cruz. Perdoou os meus pecados, fez de mim um homem novo. Hoje eu vivo mais feliz, sou seu filho por adoção. Abriram-se os meus olhos, tenho mais convicção. As fantasias desse mundo e o pecado ficção. Armadilhas do inimigo contra a minha salvação. Por Jesus, se quiser chegar ao Pai.